Show de prêmios da Loja Eletrosom. A Loja Eletrosom lança uma mega promoção do Dia das Mães para você curtir e se apaixonar com os preços que são de arrasar. Guarda-roupa de casal de R$ 1.199 por R$ 699 à vista. Vou repetir para você mais uma vez. Guarda-roupa de casal de R$ 1.199 por R$ 699. Chapa gama por R$ 99, é isso mesmo. Chapa gama por R$ 99 à vista. Guarda-roupa de R$ 899 por R$ 429. Secador gama por R$ 99, é isso mesmo. Venha para a Loja Eletrosom e garanta